A Middle East University é a única universidade adventista do Oriente Médio. Localizada em Beirute, no Líbano, ela conta com aproximadamente 180 alunos. E é nessa universidade que uma nova escola de missões está nascendo. Mas você pode estar se perguntando, o que é uma escola de missões? Para pessoas que já realizaram uma escola de missões básica no seu país de origem, eles podem vir aqui para participar com a gente na Escola de Missões Avançadas, que é uma escola de missões específica com as necessidades da Janela de 40, para poder trabalhar e desenvolver suas funções melhor e mais efetivamente nesta região do mundo. A Escola de Missões Avançada, ou em inglês, Advanced School of Mission, é um curso de 2 anos, onde no primeiro ano os alunos estudam a teoria da missão e já no segundo ano servem como voluntários em algum dos projetos aqui na Middle Eastern North Africa Union, na União do Norte da África e Oriente Médio. Além disso, a faculdade está proporcionando aulas de inglês para que cada aluno consiga desenvolver o melhor potencial no serviço. Esse projeto foi criado pela própria universidade, a Middle East University, em parceria com a MENA e a União Central Brasileira. Tudo começou no IUGO da FADBA. Lá nós tivemos o contato com o Iago Alonso, pastor Rafael Prois, e fizemos um projeto em conjunto. E aí então nós começamos a elaborar o processo e nasceu o projeto. Mas além das parcerias, a ideia foi sendo formada no coração do capelão da universidade, o pastor Rafael Prois e pastor Rafael Barreto. Falamos sobre os diferenciais que nós temos aqui na universidade e no território da MENA para oferecer e, ao mesmo tempo, as necessidades desse campo. E assim entendemos que uma escola de missões avançada aqui no nosso território seria muito, muito necessária. A razão da União Central Brasileira ter entrado nesse projeto, primeiro porque nós entendemos que o campo é o mundo, para que outros lugares do mundo também recebam a pregação do Evangelho e missionários voluntários. Nós temos muito trabalho a ser feito, um campo vasto e não temos trabalhadores. Eu olho para a escola de missões e eu vejo a escola de missões como um potencial para isso. Sua hospedagem será na universidade, onde terão suas aulas, refeições e demais atividades. Além de terem uma experiência multicultural, já que estarão convivendo com pessoas de mais de 37 diferentes nacionalidades. Deus coloca as vantagens no nosso coração. Desde criança eu tenho muita vontade de aprender inglês. E aqui nós conseguimos ver que a gente conseguiria unir a missão e o inglês. Eu espero aprender bastante do inglês, né, primeiramente, que é o nosso objetivo. Estando aqui, eu posso ser exemplo não só para as crianças da minha igreja, quanto também para os meus familiares e para as pessoas que ficaram lá. É uma realidade muito diferente do que estamos acostumados. Mas eu espero muito aprender mais sobre essa cultura, como nós podemos alcançar esse povo. Além dos estudantes do Brasil, a escola contará com a presença de alunos locais. Isso vai trazer para eles, nesse período de estudo, uma bagagem melhor para poder servir melhor depois. A escola de missões é um passo muito importante para aqueles que gostariam de estar envolvidos na missão. E graças ao trabalho de muitas pessoas, hoje ela é uma realidade aqui no território do Oriente Médio e do Norte da África, dentro da Middle East University, onde podemos preparar mais alunos para servirem melhor.